episódio número 2. Número 2. Sobrevivemos ao primeiro. Sobrevivemos ao primeiro. As pessoas, na verdade, as pessoas gostaram, né? É, legal. A gente ficou surpreso com a resposta que a gente recebeu no primeiro, né? Tipo, bastante gente comentou. Sim. Muita gente falou... tipo, as pessoas estão team money total, né? E dessa vez você agora tá com 17 semanas. 17 semanas. Né? E contando. E contando. Mas como é que tá? Enjoo. E agora, não, mas só enjoo. Agora estou com azia. Né? Uma beleza. Acho que vou ter que fazer uma dieta. Dieta que eu digo não pra perder peso, mas escolher melhor as coisas que eu tô comendo. Porque a vida tá meio chato. Com duas crianças correndo e demandando, ficar com enjoo não dá. É muito difícil, né? É muito complicado. E já passou da fase que é meio que natural, né? Normal. É, já era pra ter passado isso, né? Teoricamente. Eu sei que muita gente vai e a gravidez inteira passando mal. Se não tá nada horrível, astronômico, mas é aquela coisa da vontade de ficar quietinha no canto, e aí só que o batente chama, né? Pois é. As crianças, as demandas da vida, não tem como. É, e... Assim, inclusive na gravação do primeiro vlog, você tava bem mal, assim, tava, né? Tava muito enjoada. Por isso que a Ana, que é a nossa diretora, ela falou, pô, a Anne tá meio travada e tal. Mas eu sou tímida mesmo com esse negócio de câmera. Não sei como é que o Thiago me convenceu a fazer isso. Também não sei, porque eu não tô comprando sushi pra te pagar hoje, não. É verdade. Não? Não. Não, na verdade, o que me despertou a fazer esse vlog foi... depois que a gente começou a gravar o podcast, coisa de criança... E a gente fez uma live pra comemorar com as pessoas. Nossa, foi tão lindo, foi tão bonito, foi tanto amor que a gente recebeu, que aí deu vontade, depois a gente descobriu a gravidez, depois dá vontade de compartilhar essas coisas, porque, sei lá, foi muito bacana. É legal, né? O carinho que a gente recebe. O carinho que a gente recebeu no primeiro vlog tá assim, lindo. Muito legal isso. As pessoas já fazendo um monte de pergunta. Acho que a gente pode depois pegar algumas e ir respondendo também, né? E essa semana, além do teu diário de gravidez, a gente teve algumas coisas... Hoje, por exemplo, teve um negócio que as pessoas acham que a gente... Somos pessoas muito radicais, né? Que a gente faz várias... A cara da Ana. Que a gente faz várias coisas, a gente sai, faz vários eventos externos e tal, e tipo... Gente, eu sou taurina. Isso já responde muita coisa. Tipo, a gente é bem assim de ficar em casa mesmo. A gente tem que se policiar, na verdade, né? Pra gente não ficar muito em casa. A gente não sei. Não, a gente tem que se policiar. Mas a gente faz programas de baixo impacto, na medida do possível, com duas crianças. Tipo, a gente não faz baixo trilha impacto. Não, a gente não escala a montanha nem nada. Não. Então, tipo, a gente não é tão legal assim, a gente é meio chato, na verdade. Pra gente, o extremo da radicalidade é, tipo, andar de patinete na lagoa. Tipo, a gente vai se esbaforir. Porque. Hoje, inclusive, foi uma coisa que a gente fez, foi legal, não é uma coisa que a gente faz sempre, né, mas foi bem legal que a gente foi lá na reserva do Grajaú e, tipo, é sempre muito legal e tudo, né, mas, assim, é cansativo. Na verdade, eu fico muito feliz quando a gente consegue, o negócio é sair de casa. É. Quando a gente vai e faz, eu fico, sabe aquela sensação de dever cumprido? Puta, é verdade, que a gente, que somos bons pais, né? É, sensação incrível de dever cumprido, ainda mais com Dante é... Muito sagitariano, é a criatura mais sagitariana real oficial que eu conheço. Ele adora explorar coisas, se pendurar em lugares. Puta, gosta ele mesmo. Gosta, ele ama isso. Eu não sou essa pessoa. Então, quando eu forço uma barra comigo mesma, breco lá, preguiça, a gente consegue fazer esses programas ao ar livre, maneiros, dá uma sensação de dever cumprido tão grande. É verdade. E hoje a gente tá meio pleno, feliz. Que é a gente verdade. Foram duas tarefas, foram dois eventos. É um evento da escola. Da escola, que foi lindo. E esse que a gente foi na reserva do Grajaú. Se você mora no Rio e não conhece, vá. Porque vale muito a pena. É lindo lá. Parece que tem umas trilhas maneiras, tem cachoeiro, caramba. É, mas pra quem gosta, vai lá. A gente nunca foi, talvez. Depois vocês me contam. Talvez, né? A gente... Algum dia, né? Algum talvez. Dia? Ou nunca. Talvez Deus. Quando o Dante e o Gael ficarem adolescentes, arrastarem a gente, né? Mas por enquanto não vai rolar. E aquilo, né? A gente faz, mas quando chega em casa a gente chega destruído, né? A gente passou a tarde inteira eu cochilando, vendo o jogo da Copa. Quer dizer, vendo não, porque eu não gosto. Quem gosta de Copa aqui é essa pessoa aqui. Eu brigando aqui, ó, com sono pra ver o jogo também. Mas você cochilou também. Pô, cochilei, cara. Fiquei com o jogo mó maneiro, o jogo eu cochilei. É, a gente tem que falar mais sobre Copa também, né? Que você pessoa, é a pessoa Copa. Eu sou a pessoa Copa. E eu, tipo... E assim, apesar do clima do país não tá assim, né? O clima não tá legal pra Copa, tá
meio borocochô com todas as coisas que estão acontecendo, mas não tem jeito, eu gosto muito de Copa. Aí no meio do caminho, eu tipo, ah, Copa! Aí tá doida, maluca da Copa de novo. De novo, pois é. Vamos ver semana que vem, né? O que você mas vai falar sobre uma maluca da Copa com medida. Com medida, claro. Em respeito às tretas toda do mundo. Exatamente. Tipo, não tem bandeiras pela casa, né? É, gente... mas você tá vibrando aí, vendo? Tá acompanhando todos os jogos. Porque ela gosta de ver todos os jogos, até o jogo de país que desconhecido. Mas são os melhores, os jogos indies. É tipo Tunísia e Croácia, melhor jogo. É muito bom. Tá vendo? Essa é a Anne. Vocês vão começar a conhecer quem é a Anne. Então é isso, né? Mas o mais legal, posso falar de Copa? Vai acabar batendo o telefone. Tá bom. Vai. Porque essa coisa de nações é muito Game of Thrones, né? Tipo, esse negócio meio nações, campeonato brasileiro. Acho chato, não gosto. É um mau joguinho pelada chato. Mas assim, Copa, sabe? UEFA. Eu curto. É, tá bom. É bom. Que bom que você gosta. É. Pelo menos tem alguém aqui nessa família que vai passar essas coisas pros meninos, porque dependendo de mim, não vai passar nada. Quem coleciona a figurinha da Copa é a Anne e os meninos, não sou eu. É, eu e as crianças. Pois é. É isso, né? Então, o próximo, se vocês gostaram da Anne falando sobre Copa, fala aí nos comentários, diz aí se vocês querem mais, tipo, fazer um boletim da Anne da Copa, né? É. Inclusive, ele atrapalhou, eu estava vendo o balanço do dia dos jogos incríveis. Pra gente gravar esse vlog? Jogão hoje. Pô, a gente tem que fazer, tem um compromisso. Eu sei, tô brincando. Mas é muito divertido ver depois no fim do dia os jogos e ficar... Ela, se deixar, ela fica o dia inteiro vendo TV por causa da Copa. Então é isso, né? É isso? De vlog? De vlog. O que você acha? Tá bom. Tá bom, né? Então é isso, gente. Um beijo e até a próxima semana.